Sejam muito bem-vindos mais uma vez ao Paraíso Represa Jaguari. E hoje, um loteamento muito especial para mim, que já vendi alguns lotes aqui. É até um pouco nostálgico estar aqui hoje em um dos lotes que eu já vendi. E esse loteamento, ele é muito bacana, porque são apenas 22 lotes. Então, se você quer algo mais familiar, mais restrito, essa é a única opção na represa. E o mais legal de tudo, é só 85 quilômetros de São Paulo. É muito pertinho, no bairro da Serrinha, logo ali, a Marina Confiança, uma das principais marinas aqui da região. E você está numa das melhores Bahia, um dos melhores acessos para a represa. Lembrando, são 22 lotes, apenas 85 quilômetros de São Paulo, 1,5 km só de estrada de terra. É muito bom. A gente tem lotes aqui a partir de 450 mil até 1 milhão e 200. Vamos conhecer? Olha esse acesso à represa, como eu falei, ele está numa das baías mais privilegiadas, que é a Baía da Serrinha. Logo de frente, Marina Confiança, fica muito próximo do canal principal, então não vai faltar água aqui nunca. E tem uma infraestrutura de marina dentro do próprio condomínio muito legal. Então são 12 garagens cobertas individuais, você loca ela por mês por R$450 e já pode trazer o seu barco, o seu jet ski, deixar fechado nessa garagem, trancado. Você tem a chave, manda uma mensagem para o seu Nivaldo, pede para ele descer o seu jet ski, o seu barco vai estar te esperando aqui no pier. Eu vou mostrar para vocês agora, com essa vista magnífica, 5 lotes que eu julgo ser as maiores oportunidades do condomínio. Então são lotes a partir de 450 mil até 1 milhão e 100. Vamos conhecer? Estou agora, nesse momento, em um dos lotes disponíveis, que é o lote 4A. Ele é um lote com 2.300 metros, ele faz fundo para a represa, tem 25 metros de frente, de testada, 25 de fundo também. É um lote muito bom, a um preço de oportunidade, 1 milhão e 100. Tá? Então, se você for ver todos os outros terrenos que a gente costuma anunciar, é na faixa de R$1.000 o metro. Então isso seria um lote para aproximadamente 2 milhões e 300, sendo comercializado a 1 milhão e 100. E como eu falei, esse é um condomínio, se você quer paz, não quer briga, não quer aquele tumulto de condomínio com muitas casas, é o lugar certo, são só 22 lotes. Então vamos conhecer de pertinho esse lote maravilhoso, que é o lote 4A, ao lado vizinho 4B também está disponível. Vai conhecer agora dois lotes que são os mais em contas aqui no condomínio, lote 12A e lote 12B, 1.400 metros, R$ 450 mil. E o bacana desse lote é que ele não faz fundo para a represa, ele fica do outro lado da rua e o que é legal, ele é bem, bem acima do nível da rua. Você vai ter uma vista panorâmica para a represa, sem se preocupar com vizinhos. Se você busca uma vista cinematográfica para a represa, acordar nesse paraíso, abrir a janela do seu quarto com uma vista maravilhosa, você achou o lote certo. A gente está aqui no lote 10B, um lote de 1.900 metros a R$ 750 mil. Reais. E ele é um lote muito reservado. A topografia dele com um leve declive, uma vista definitiva para o canal principal da represa e para as montanhas. Tenho certeza que esse lote aqui você vai se apaixonar.